tanto do governo Bolsonaro quanto dos governos estaduais, e mostrar uma situação menos pior do que o que ela de fato é. Então, nós não podemos deixar de acreditar que os números são falsificados, e há a própria subnotificação oriunda do fato de que não há teste, não há política de testagem, mas os testes, eles ainda são muito burocratizados, demorados, não são plenamente acessíveis à população, e efetivamente não existe uma política do Estado de testar o povo. Basicamente, só faz teste aquela pessoa que só precisa confirmar que ela está com o coronavírus, que já está apresentando todos os sintomas, que está prestes a ser internada, quem faz o teste. Nessas condições, nós devemos olhar com muita desconfiança e não devemos ficar surpresos que, na verdade, as 64 mil mortes possam ser aí facilmente 100 mil mortes no estado de São Paulo durante toda a pandemia. É importante destacar o caso do João Dória, porque a imprensa burguesa tem enchido muito a sua bola, apresentado o Dória como uma pessoa que fosse adversária do negacionismo, uma espécie de salvador da pátria, um opositor do governo Bolsonaro, sendo que isso daí cada dia mais fica claro que, na verdade, é uma operação política, uma jogada de marketing para que o governador do PSDB pudesse se viabilizar enquanto opção para as eleições de 2022, para que a direita tivesse um candidato próprio que tivesse condições, inclusive, de vencer o próprio presidente legítimo Jair Bolsonaro, que, embora comprometido com o programa neoliberal, é uma figura que apresenta uma série de contradições com a burguesia, uma figura bastante instável, bastante imprevisível, e que por isso a burguesia tentou aí apresentar o Dória como um grande governador durante a pandemia para ver se conseguia viabilizá-lo politicamente. A manobra está se mostrando um fracasso. O próprio Dória, na última semana, admitiu que deveria se voltar para sua candidatura à reeleição do governo de São Paulo, meio que já jogando a toalha da candidatura presidencial. E, além da operação política ser um fracasso, os fatos apontam aí para que João Dória não seja santo algum. Muito pelo contrário, em vários aspectos, ele é até mais responsável pelas mortes, pelo genocídio na pandemia do que o próprio Bolsonaro. Preciso lembrar que, dentre os vários crimes de João Dória, está aí a abertura das escolas, que é uma iniciativa criminosa que envolve milhões e milhões de pessoas, a abertura geral da economia, os transportes superlotados, a falta de qualquer investimento nos hospitais e até mesmo na pesquisa. Dória apresentado como homem da vacina, mas o fato é que não teve nenhuma política de Estado para incentivar a ciência durante a pandemia. E, por fim, né, um governo repleto de medidas restritivas, repressivas contra a população. Então fica aí a denúncia. São Paulo com mais um recorde macabro. A quantidade de mortes de São Paulo é superior à esmagadora maioria dos países, 64 mil mortes. E, diante disso aqui, é preciso que a esquerda tire, de uma vez por todas, a lição de que os governos da direita, os políticos e partidos da burguesia não merecem um pingo de confiança. É preciso que os trabalhadores se mobilizem de maneira independente para poder combater, de fato, a pandemia de coronavírus. Bom, dito isso, lembrado o papel do Dória na crise sanitária, vamos agora passar para um estado vizinho, também em crise, o estado de Minas Gerais, em que a situação também não está muito melhor do que a do estado governado por João Dória. O que é que nós temos, então, Marina, em Minas Gerais? Em Minas, seguindo a mesma linha de desastre dos golpistas em enfrentar a pandemia,
A gente tem o estado de Minas Gerais prestes a ficar sem oxigênio. Hoje, o ministro da Saúde do estado, ele teria afirmado em entrevista que é possível que falte oxigênio no estado de Minas Gerais em breve. Ele pediu ajuda do governo, do Ministério da Saúde do governo Bolsonaro. Pediu ajuda para o governo federal. E aí, isso mostra, no mesmo sentido que você estava falando do Dória em São Paulo, a gente pode também aplicar a situação de Minas Gerais, que tem como governador o Zema, né? E que também não está fazendo nada para conter a pandemia, nada efetivamente para conter a pandemia, para, de fato, barrar as mortes e a contaminação. E também a gente tem a situação da falta de oxigênio, que não é nenhuma novidade, né? Depois do caso de Manaus. Não é novidade que falte oxigênio, de fato, nos hospitais em um estado, né? Faltou em Manaus, teve toda uma comoção nacional que escancarou, né, a crise sanitária e econômica que o país está vivendo, e que isso pode também acontecer em outros estados, né? No caso de Minas Gerais, é um estado muito maior e mais rico que Manaus, que a cidade de Manaus, e ver isso podendo acontecer também lá, né, também em Minas Gerais, é um retrato da crise que está se implementando aí por conta da pandemia e da total falta de iniciativa da burguesia em enfrentar a pandemia. Pois é, duas coisinhas que me chamaram a atenção aqui nessa notícia, né? Primeiro é o cinismo do governo de Minas Gerais, governo comandado pelo fascista Romeu Zema e da própria imprensa golpista, né? Que fala o seguinte: o secretário disse que não há crise no abastecimento, mas que o Estado deve se preparar. Se não há crise, por que queria se preparar? Como a gente tem visto aqui, a política, né, da direita é deixar o prejuízo acontecer, o desastre acontecer, para depois, talvez, pensar em fazer alguma coisa, se o povo pressionar para que faça. A gente deve desconfiar bastante que está acontecendo alguma coisa, né, que a qualquer momento a situação pode explodir, né? E a segunda coisa é o que a própria Marina comentou, né, da diferença a semelhança, na verdade, da situação de Manaus, que pode ficar sem oxigênio, e o que aconteceu no estado do Amazonas, né, principalmente em sua capital, Manaus. Então, há semelhança no caso, porém, a diferença entre um estado e outro também é importante para a análise. Manaus, né, e a própria Amazônia são, muitas e muitas vezes, mais pobres, né, menos desenvolvidos do que Minas Gerais. Então, se o mesmo episódio, o mesmo cenário de crise humanitária que a gente viu em Manaus, situação extremamente crítica, pode acontecer também em Minas Gerais, isso implica um aprofundamento da crise. Afinal de contas, Minas Gerais seria o terceiro país mais rico, certamente o terceiro país mais importante do ponto de vista político do Brasil. Então, aquilo que acontece, que continua acontecendo, inclusive, né, e que a gente pouco tem notícia, no norte do país, nas regiões mais remotas do Nordeste, então, pode estar acontecendo, pode vir a acontecer aí nas regiões mais desenvolvidas, isso mostra que a crise está em um processo de aprofundamento, que não há nenhuma perspectiva de que a pandemia esteja sendo contida, mas muito pelo contrário, que ela esteja sendo aí aprofundada, na medida em que a direita e os seus governantes não fazem absolutamente coisa alguma. Bom, vamos então comentar
Agora, a próxima notícia, ainda no assunto da pandemia de coronavírus. Falamos aqui dos estados do Sudeste. Vamos pular agora para o Nordeste, falar da situação de Fortaleza, cidade governada pelo cirista, petista Sarto, que está aí vivendo um novo pico da pandemia de coronavírus. O que é que nós temos, Marina, em Fortaleza? Qual que é a notícia de hoje? Em Fortaleza, tem a notícia de que os hospitais privados estariam entrando em colapso. Estariam com 100% das suas UTIs e leitos lotados por conta da pandemia e estão pedindo ajuda do governo para superar a situação. Que só mostra que, primeiro, a situação está completamente fora do controle, né? O estado de Fortaleza está ultrapassando, o estado de Ceará está passando agora no um pico grande no número de casos e mortes da pandemia. E nos últimos 3 meses está batendo também recordes de mortes seguidos, né? E aí a gente destaca que isso só mostra, na verdade, como a situação dos hospitais privados, né? A privatização da saúde pública não é uma solução, e como, no final das contas, eles não conseguem, não têm condições mínimas de atender a população, e pedem ajuda para o próprio governo, que também está mostrando, o governo golpista, que não tem nenhum compromisso com a população, com a vida dos trabalhadores que estão morrendo na pandemia, né? E aí eles alcançaram a lotação com 100 leitos, e nem de UTI nem leitos normais nos hospitais privados do Ceará. Pois é, situação crítica aí no Ceará, no Nordeste de conjunto, né? A maioria dos estados aí estão passando por uma nova onda de lockdowns, né? Que não vão servir de muita coisa, mas mostram também a preocupação da própria burguesia com uma revolta aí da população, porque a situação está muito, muito crítica. Nesse caso do Ceará, é bom lembrar duas coisas, né? Primeiro, como eu falei antes, né, ele está sendo governado pelo prefeito do PDT, o Sarto. Né? Não sei se a produção tem a imagem dele. E também é bom lembrar que ele chegou aí ao cargo com o apoio, né, da esquerda, né? Principalmente aí do PSOL. O mesmo setor do PSOL que estava apoiando o Guilherme Boulos em São Paulo fez ampla propaganda para o PDT do Ciro Gomes aí no Ceará. Outra coisa importante destacar, né, que como nós falamos, como a própria Marina falou, né, o Ceará ele desde o início da pandemia ele tem tido um destaque aí no nas ocorrências, né? O estado do Ceará é o segundo do Nordeste com maior número de mortes e ele está muito, muito perto, inclusive, do número de mortes da Bahia, que é um estado bem maior. No início da pandemia, ele foi o primeiro estado do Nordeste a decolar, digamos assim, nas contaminações e mortes causadas pelo coronavírus e também. Logo no início da pandemia, nós acompanhamos aí uma série de notícias semelhantes às que nós vimos em Manaus, por exemplo, né, falando do colapso não só da saúde, mas do próprio sistema funerário. E por fim, né, também lembrar que essa crise aí ela se expressa nos hospitais privados, que são os hospitais de frequência da burguesia, dos setores mais abastados da classe média. Então, isso aí também demonstra um aprofundamento da pandemia, porque mostra que está fugindo totalmente do controle.
A burguesia, em certo sentido, entre os mais direitistas da classe média, não fazem pouco caso da pandemia, tendo a consideração de que, em geral, o setor que mais vai ser atingido é a classe operária, a população pobre. No entanto, isso aí mostra como a situação está fora de controle, porque os próprios hospitais privados também estão superlotados, então mostra aí uma propagação geral da doença. Obviamente que os pobres e os setores oprimidos, né, sobretudo os negros, vão ser os mais castigados pela pandemia, mas o fato de estar atingindo os hospitais privados também merece destaque, pois mostra aí uma tendência à expansão da pandemia no Brasil. Bom, vamos então agora tratar de um assunto, sair um pouquinho da pandemia, que é o nosso assunto principal de hoje, mas vamos tratar agora de um assunto relacionado à política geral, um assunto importante, que é o caso do youtuber Felipe Neto, youtuber de direita. Um caso que bastante curioso, que chama bastante atenção, porque o Felipe Neto está sendo vítima aí das arbitrariedades do regime, sendo que ele é uma figura que dia e noite está aí defendendo o regime. Figura bastante direitista, ligada a setores como o próprio Ciro Gomes, como o próprio PSDB, a Rede Globo, etc., mas que foi denunciado pelo Carlos Bolsonaro e que agora teve que ser intimado. Nós vamos ver daqui a pouquinho o motivo ridículo que levou à sua intimação. É bom destacar aqui que nós, do Partido da Causa Operária, não temos nenhuma simpatia pelo Felipe Neto, pelo contrário, já polemizamos em várias oportunidades, já apontamos, inclusive, que ele está sendo utilizado como uma espécie de cavalo de Troia para se infiltrar na esquerda e defender a política de frente ampla. Denunciamos também sua política oportunista, direitista e privatista em relação ao clube de futebol carioca Botafogo, que Felipe Neto está envolvido no projeto de transformá-lo num clube de empresa. No entanto, apesar de nossas divergências, nós precisamos apontar aqui que isso aqui se trata o ataque ao Felipe Neto, né? Se trata de um avanço do regime político. E, portanto, assim como nós denunciamos que a cassação dos direitos democráticos do bolsonarista Daniel Silveira seria favorável ao avanço do regime político, né, ao avanço da ditadura do regime político, o caso do Felipe Neto também é da mesma forma. E a notícia, companheiros, é a seguinte: que, por causa de uma queixa-crime do filho do Jair Bolsonaro, o vereador Carlos Bolsonaro, atualmente filiado ao Partido Republicano do Rio de Janeiro, partido controlado por Marcelo Crivella, o youtuber Felipe Neto foi intimado por ter supostamente cometido um crime contra a segurança nacional. Foi enquadrado na famosa Lei de Segurança Nacional, mesma lei que foi utilizada para levar Daniel Silveira à prisão. A intimação foi entregue na casa do próprio Felipe Neto por policiais civis, por volta das 16 horas de ontem, né, da última segunda-feira. Por enquanto não há desdobramentos, além da própria intimação. O próprio Felipe Neto anunciou nas redes sociais que foi intimado, mas o que merece maior atenção é o motivo pelo qual Felipe Neto foi intimado. E o motivo é o seguinte: Felipe Neto chamou Jair Messias Bolsonaro, o presidente ilegítimo que comanda o segundo país com mais mortes do mundo, de genocida.
Que, inclusive, não só a caracterização é correta, como isso daí está na boca de milhares, se não de milhões de pessoas. Quantas pessoas já não disseram que Bolsonaro seria um genocida? Inclusive, o próprio ministro do STF, Gilmar Mendes, já falou anteriormente que a política que estava sendo levada, causando várias mortes, seria uma política genocida. Isso, o país estava aí nas suas primeiras dezenas de milhares de mortes e causou todo um mal-estar porque ele teria dito isso. Então, é bastante preocupante, como a gente falou, não é nem tanto se trata aqui de concordar politicamente com Felipe Neto, embora o que é algo bastante raro, ele falou algo correto, Bolsonaro é um genocídio. Mas se trata do fato de defender a liberdade de expressão e demonstrar, inclusive, que toda essa campanha direitista contra os direitos democráticos, contra a liberdade de expressão, de colocar as pessoas na cadeia pelo simples fato de que elas falaram alguma coisa contra as instituições, sendo que essas instituições que estão aí não valem um tostão furado, ele vai se voltar inevitavelmente contra a esquerda. Porque quem mais tem interesse de denunciar as instituições, de mostrar que o STF, o Judiciário, o Poder Executivo estão orientados numa política de massacrar a população, de caçar os direitos da população, é a própria esquerda. Portanto, a política de dar poderes ao Estado para calar aqueles que contestam o poder do próprio Estado é uma política absurda, é uma política, inclusive, antidemocrática. Inclusive, lembrando agora, essa perseguição por denunciar o Bolsonaro como genocida, ela aconteceu recentemente, não exatamente isso, né, chamando de genocida, mas simplesmente se colocar contra o presidente ilegítimo Bolsonaro, rendeu uma prisão a um jovem, né, de Minas Gerais, que deu a entender que quem matasse Bolsonaro seria um herói, algo bastante natural de pensar. Afinal de contas, não que vai resolver o problema, né? O que resolve a questão da pandemia é a mobilização das massas pela derrubada do governo Bolsonaro. Agora, o raciocínio de que Bolsonaro foi responsável por 270 mil mortes e de que matar o Bolsonaro impediria outras 270 mil mortes não é um raciocínio tão esdrúxulo assim. Mas, enfim, a pessoa que insinuou isso foi presa. E também tivemos um caso de destaque denunciado na nossa imprensa, que foi o de uma professora na Universidade Federal Rural de Pernambuco, que, por financiar outdoors contra o governo Bolsonaro, também está sendo perseguida. Vou, inclusive, pedir à companheira Marina, que é de Pernambuco, assim como eu sou de Pernambuco, para comentar aí o caso da professora na UFRPE. Essa questão do Felipe Neto me lembrou o caso da professora da Universidade Federal Rural daqui de Pernambuco, que sofreu algumas represálias, está sofrendo perseguição lá no, na universidade, em alguns setores, porque ela tem, por fazer parte de um grupo, encabeçar um grupo que faz uns. Acho que não são cartazes, como é o nome daquilo? Acho que é outdoor. Outdoor que denuncia as iniciativas do governo Bolsonaro, né? Um desses outdoors tem lá denunciando que o Bolsonaro é genocida, responsável pelas mortes na pandemia. E aí essa professora está sofrendo represálias, ou seja, lembro, assim como no caso do Felipe Neto, né? Só que agora atingindo diretamente a esquerda. É uma pessoa que faz parte de uma organização da esquerda e não
o Felipe Neto, que a gente sabe que é direitista, mas que essa política de censura, né, ela tende a atingir, sobretudo, os setores mais combativos da sociedade, a esquerda, a população. E, se eu não me engano, também o próprio Felipe Neto apoiou a prisão do deputado bolsonarista, né? E ele agora está sendo intimado pelas mesmas razões. Só que o Daniel Silveira falou contra o STF e o Felipe Neto contra o Bolsonaro. Exatamente. Bom, como a gente apontou, a política de mordaça, de censura, ela nada tem a ver com a esquerda. A esquerda deveria lutar por um programa democrático, um programa voltado à defesa dos interesses do povo, né, à liberdade de expressão, à liberdade de organização, para que os trabalhadores possam travar a sua luta, para que eles possam, inclusive, contestar a ditadura em que eles vivem, a ditadura da burguesia, os abusos do Estado, etc. Para ter uma política séria, consequente com a situação, uma política revolucionária, não uma política em defesa dos interesses da burguesia, né, por mais que ela possa ser apresentada aí como uma política supostamente radical, uma política que esteja no sentido de combater a extrema-direita, o Partido da Causa Operária organizou aí um curso que se tornou o maior curso sobre o stalinismo, né, que se tem notícia aí no mundo. É o curso da 46ª Universidade Marxista, o que foi o stalinismo, e que trata, né, de toda a política, em um primeiro momento, zigue-zagueante, em um segundo momento, abertamente contra-revolucionária, da burocracia soviética comandada por Joseph Stalin, e que até hoje serve de influência para os setores pequenos burgueses que estão defendendo a política de frente ampla e todo esse tipo de política repressiva, reacionária. O curso ele teve início na primeira semana de fevereiro, já teve 15 aulas, hoje, às 19 horas, terá a sua última aula, a sua 16ª aula. É o curso, como a gente falou, o maior curso sobre o stalinismo que se tem notícia do mundo e, no momento, o maior curso de formação marxista do mundo. Teve aí mais de 1.200 pessoas inscritas. O curso está acontecendo pela internet por causa da pandemia e ele é um curso como qualquer um outro curso à distância, né, que fica, ele é transmitido ao vivo, mas também fica disponível para aqueles que, por algum motivo, não tenham assistido o curso no momento em que ele foi gravado. Então, os companheiros que ainda não assistiram uma única aula do curso, ainda dá tempo de se inscrever, no site, né, da Universidade Marxista.pco.org.br e assistir os cursos que já estão lá disponíveis, junto com as aulas ministradas pelo companheiro Rui Costa Pimenta. Temos também aí a Enciclopédia Marxista, a Biblioteca Socialista, né, com várias e várias obras para que os companheiros se aprofundem no estudo do marxismo e do que foi o fenômeno do stalinismo. E os companheiros que já estão acompanhando o curso, não esqueçam, hoje é a última aula, a aula em que o companheiro Rui vai fazer aí uma retomada de tudo que foi discutido nas últimas 15 aulas, né, fazer o fechamento aí desse curso da mais alta importância, né, para a gente relembrar o que é que está sendo discutido no curso e para você que ainda não se inscreveu, sentir o gostinho do que é a 46ª Universidade Marxista do PCO, vou pedir agora a produção para que coloque na tela o nosso trailer. Thank you.
Está aí o trailer da 46ª Universidade Marxista do Partido da Causa Operária. Bom, já está chegando aqui o nosso horário. Vamos então tratar da última notícia do nosso programa de hoje, para fechar aí um programa com muita tragédia. Mais uma notícia relacionada à pandemia. Agora, a notícia que também, isso aí já não é mais novidade, nos deparamos aí mais uma vez com a notícia de cidades que estão suspendendo o seu plano de vacinação. Chamar aí a companheira Marina para falar que cidades são essas, o que de fato está acontecendo. A gente acompanhou, né, todo o espetáculo que foi ao início da vacinação, né, pelos governos golpistas, governadores golpistas, né, que abusaram de tudo quanto era demagogia para começar, para disputar politicamente com o Bolsonaro, usando a vacina. E aí, meses depois, né, do suposto início das vacinações, a gente tem a situação de que só 4% de toda a população está vacinada. E além disso, de só 4% da população estar vacinada, o que é um número ínfimo, né, um péssimo resultado. Mostra aí dá indícios, né, não só da farsa da vacinação, mas como que a crise da burguesia se aprofunda, porque de fato não tem nenhum interesse em vacinar a população, é um jogo político em cima da vacinação para enganar a população e para medir forças com o próprio governo Bolsonaro. E aí, nesse sentido, a gente tem que, só para deixar ainda mais escancarado essa farsa, alguns estados, né, quatro estados, capitais, quatro capitais, na verdade, interromperam a vacinação. Não estavam vacinando ninguém, e as poucas pessoas que iriam receber a vacina não vão mais, porque a vacinação foi interrompida. As capitais serão Rio Branco, Rio de Janeiro, João Pessoa e Aracaju, que decidiram interromper o processo de vacinação no, nos, nos, nas, nas cidades, né, nessas capitais. E aí a situação só se aprofunda, né? Não existe de fato nenhuma perspectiva real de superação da pandemia, de vacinação, de testagem da população. E de enfrentamento da pandemia, de fato, não tem hospitais, não tem oxigênio, não tem leito, não tem nada. O que tem é o povo morrendo e muita mentira. O que tem é lockdown, é repressão, enquanto o povo continua morrendo por conta da pandemia. Exatamente, mais uma notícia que serve para demonstrar a farsa total da vacinação. Serviu em algum momento, né, como uma grande propaganda, mas agora ela está revelada aí como uma farsa total. Menos de 5% da população brasileira foi vacinada. E nós temos aí já cerca de 4 meses nessa propaganda fajuta. Fazendo um rápido cálculo aqui, a gente precisaria de 80 meses para ter 100% da população vacinada. Imagino que aqui pode acontecer em 80 meses. Segundo o próprio Ministério da Saúde, em coisa de 2, 3 meses a gente pode duplicar o número de mortes, então por aí você tira a situação muito dramática nesse momento da pandemia, né? Muito dramática, mas é importante falar uma coisa, né? De fato,
O Brasil está apresentando aí os seus piores números em relação à pandemia, ultrapassando 2 mil mortes diárias. O estado de São Paulo, como a gente falou, né, teve mais de 600 mortes no único dia. A situação se aprofunda, porém, o que há de diferente em relação a um ano atrás é que nós temos a vacina. Nós temos, inclusive, não só uma vacina, nós temos várias opções de vacina. E, por incrível que pareça, ou não tão incrível assim, a vacina mais utilizada no Brasil está sendo a Coronavac, que é a menos eficiente. Mas o fato é que a vacina está aí. Já foi desenvolvido por vários laboratórios, já várias possibilidades, várias negociações possíveis para que ela seja comprada e aplicada na população. Então, assim, a questão fundamental nesse momento é que o Estado tem uma política para vacinar as pessoas. E aqui a gente é obrigado a falar uma coisa. Há alguns meses, quando ainda não havia vacina, mas a burguesia já estava se preparando para dizer que tinha uma vacina, abriu-se toda uma discussão sobre a obrigatoriedade da vacina. Então, teve discussão na imprensa, a esquerda pequena burguesa entrou de cabeça e aprovou, apoiou, né, a obrigatoriedade, o STF também aprovou a obrigatoriedade, abriu-se aí até brecha para que o trabalhador que não tomasse a vacina fosse demitido por justa causa, etc. Mas aí tudo bem, a vacina é obrigatória, né? Ninguém vai preso se não tomar a vacina, mas praticamente aprovou, sendo que a pessoa que não tomasse poderia sofrer algum tipo de sanções. Mas cadê a vacina? Se preocupou tanto em aprovar medidas punitivas, repressivas, que é a única coisa que a direita tem interesse em fazer, a única preocupação, como punir o povo, reprimir o povo, porque é do povo que a burguesia mais tem, né? Mas o direito à vacina, ou dito de outra maneira, a obrigação do Estado de fornecer a vacina para a população, isso aí ninguém fala uma única palavra. E a vacina, como a gente falou, ela existe? Existem várias opções, vários caminhos pelos quais as autoridades poderiam estar desenvolvendo, comprando, negociando a vacina, mas é óbvio que há um interesse deliberado do governo Bolsonaro e de todos os governadores, direitistas, escravos da burguesia, de não vacinar a população. E uma prova que a gente tem disso está aí ao lado. Um país muito, muito, muito mais pobre que o Brasil, que é o Paraguai, também governado pela extrema-direita, inventou de ir por esse mesmo caminho, de não vacinar ninguém. O povo foi para a rua, também não foi uma mobilização importante, mas também não foi uma mobilização intensa como as que houve no Chile em 2019. Fizeram algumas manifestações e o governo já recuou, sentiu, né, que a sua cabeça estava em risco e apareceu com as vacinas. A mesma coisa teria que ser feita aqui no Brasil. Precisa organizar uma ampla campanha, mobilizar os trabalhadores, as organizações populares pela vacina, para que os governantes apareçam imediatamente com essa vacina. Bom, companheiro, chegamos aqui no nosso horário, 18 horas e 2 minutos. Queria agradecer a todos que nos acompanharam em mais uma edição do programa J5, Jornal das 5. Agradecer também à companheira Marina Dias, que apresentou o programa comigo. E peço a vocês que continuem aqui conosco na Causa Operária TV 24 horas por dia, 7 dias na semana, que continue aí com a sua programação, a programação que faz parte da nossa política por uma TV revolucionária e independente. Daqui a pouquinho a gente começa mais um programa Arquivo 29, que trata aí da história de luta do Partido da Causa Operária. O nosso programa, o J5, ele vai ao ar todos os dias, de segunda a sexta-feira, sempre às 17 horas, apresentado por uma dupla diferente. Enquanto é isso, não esqueçam, né, de assistir hoje a última aula da Universidade de Férias e
Tenha aí um excelente começo de noite. Nos vemos na próxima terça-feira.